Oi, gente, boa tarde para todo mundo. Gente, eu comecei o vídeo assim para mostrar para vocês as mudanças que foi feito aqui, ó. Ó, comprei uma silhueta para tirar foto, pedi pro meu esposo para fazer ali para mim um ganchinho. Ah, e comprei aquela placa lá, ó. Não vendemos fiado porque de final de ano deu muita gente pedindo fiado. Então já coloquei lá para pessoa ver, entender, não ter que perguntar se vende fiado. Ó, comprei duas, a outra tá ali. A outra tá aqui, ó. A outra eu vou pregar ela bem ali também, ó. Porque não adianta, acho que só um não vai ser suficiente, não. Ó, tá vendo? Não vendendo fiado. Rapaz, não tem que perguntar, entendeu? Quando tinha outra plaquinha, ninguém perguntava. Agora que não tem, esse que é perguntando. Ó, só contar mesmo, só desfocando. Deixa eu ver se ele foca. Aqui, ó, ficou só vestido. Eu coloquei a arara que eu falei, ó, pra cima do bebedouro. Aí, ó, só vestido. Ali ficou só blusas de malha. Aí embaixo ficou só bermuda de alfaiataria masculina. Não repara esse tripé meu no menino, que eu ia fazer vídeo aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Ficou as carteiras que eu trouxe. Ela vai sair a R$ 49,90 cada uma. Esse lado desfocando. Aí eu coloquei outro aqui embaixo. Em cima aí é o sapato, as bolsas. Aqui eu coloquei blusinha de alça. Os bodys. E os cropped, eu trouxe, ó, acho que foi 7 cropped só. Porque o dia também não era tanto, entendeu? Então não dá pra fazer muita coisa. Ah, eu fiz uma parceria com meu cunhado, que ele fabrica. Ele tem fabricação própria. Aí eu trouxe 30 bermudas dele. Ele vai me passar nas mercadorias, eu vou vender, tirar meu lucro, entendeu? E passo dele. Eu trouxe 30 bermudas. Nem coube todas, eu deixei até um pouco aqui ainda. Era muita peça. Aí, ó, deixei um pouco aqui que não coube. Os cabides até que deu, mas pra bermuda não tem, de presilha. Ali as peças R$ 19,90, não trouxe. Trouxe algumas bermudas, não trouxe t-shirt. Mas eu tô pensando em fazer pedido. Aí ficou as bermudas. Aqui, as jeans. Trouxe umas plus size também, vou mostrar agora aí pra vocês. Aqui, ó. Ficou assim. As carteiras. Trouxe, eu acho que 8 carteiras. Nossa, a ventela tá uma benção pra desfocar. Aí, ó. E aqui ficou as blusas mais arrumada. Ali, ó. Trouxe umas blusas de viscose, tamanho plus size. Que aqui eu vendo mais plus size. E embaixo ficou a saia. E ali ficou as roupas masculinas. As camisas masculinas. E embaixo as bermudas masculinas. Tá pouco, eu tenho de trazer mais. Porque dessa vez eu não trouxe roupa masculina. Só as que tinha aqui já. Aí agora eu vou mostrar pra vocês as peças que eu trouxe.